perguntar como é que vocês estão, meus amores. Eu tô boa, graças a Deus. Tô por aqui, iniciando mais um vídeo aqui na roça, juntinho com vocês. Já vou iniciar esse vídeo aqui pela nossa horta, pessoal, pois eu trago novidades, né? E é isso, vou mostrar aqui pra vocês como é que anda o andamento da nossa horta, né, pessoal? E é isso, pessoal. Não esqueça de avaliar o vídeo, deixando o seu like, se inscrevendo, comentando, compartilhando. Já vou iniciar o vídeo também agradecendo Deus pela oportunidade de ter vida, de ter paz, de ter saúde, de ter vocês por aqui, né, gente? Muito, muito obrigado. Obrigado, Deus, por tudo mesmo. E é isso, gente. Vamos iniciar mais um vídeo por aqui. O solzinho tá um pouquinho quente. Eu tomei um banho ainda agora e vim aqui aguar a horta. E vou aproveitar e mostrar pra vocês como é que tá a nossa horta, o que, que a gente mudou nela. E outras coisas também que a gente tá com plano de fazer, né? E, gente, por aqui... Como eu falei pra vocês, já deu umas 3 chuvas bem forte mesmo, sabe? E foi umas chuvas maravilhosas, porque, tipo assim, as coisas estavam começando a ficar muito seca, sabe? E aí, com a chuva que deu, levantou-se de uma vez as coisas, que ficou lindo, lindo, lindo. Então, bora pra esse vídeo, vou mostrar aqui pra vocês. Tem novidades também, meus girassóis todos, eles já abriram as flores. Tem um que já, a flor já tá murchando, né? E é isso, bora lá, gente. Simbora pra mais esse vídeo, né? Que Deus abençoe cada um. E bora iniciar esse vídeo aqui juntinho comigo. E olha aqui, gente. Vou mostrar aqui primeiro pra vocês esses girassóis. Olha que coisa mais linda, né? Aí tem esse aqui que ainda vai abrir. Esse aqui que já abriu. E olha, e as abelhas já estão por aqui fazendo o trabalho delas, né? Olha só, gente, que gracinha. E esse daqui, ó, ele já faz tempo que ele abriu. Então, ele já murchou a florzinha, né? E é isso, pessoal. Aí tá tudo assim, né? O solzinho tá um solzinho maravilhoso agora. E eu vou mostrar aqui pra vocês. Olha aqui, gente. A terra tá seca assim, porque eu vou aguar agora à tarde, né? E aí, hoje deu um solzinho maravilhoso. E aí, já tá assim, bem seco já até, né? Aí eu vou aguar, mas olha aqui, as cebolinhas estão engrossando já. Aqui pelo meio delas tem esses pezinhos aqui que são rúcula, né? Porque a gente ainda não terminou de organizar esse canteiro aqui, correto? A gente ainda tá mexendo nele, né? Enfim. Aí, gente, aqui meu pai fez 2 canteiros no alto. Por quê? Porque tava tendo muita formiga, sabe? E daí as plantas estavam morrendo. Aí a gente... Meu pai fez esse daqui no alto, a gente colocou as terras, organizou, né? E plantou, ó. Aí aqui são os nossos coentros, que vocês estão vendo que tá bem bonito, bem vistoso, né? E aqui pelo meio, gente, tem algumas pezinhas de alface, porque não coube tudo ali naquele canteiro. Isso aqui tudo, gente, é só alface. Chega a dar gosto de ver, né, gente? Essas alfaces estão tão lindas, né? E aí, ó, agora são 2 canteiros, assim no alto, né? E, ó, olha aqui o tanto que tá lindo esses alfaces aqui, gente. Alfaces americanas, coisa mais linda que estão, ó. A gente fez as forragens delas com mato assim, sabe? Matinho seco, para as folhas delas não queimar, porque ela tava ventando muito aqui. E aí elas estavam tombando assim um pouquinho. E aí acabava que as folhas agrudavam na terra e acabava queimando. Né, mas aí agora, ó, já tá tudo, tudo bonitinho, né, graças a Deus, as alfaces estão lindas, lindas, e com fé em Deus vai ter muita alface aí, né, gente, logo, logo. E eu sou uma pessoa que ama verdura, gente, eu amo plantar e também amo colher, né, é muito bom, é muito gratificante. E aqui em casa, eu e minha mãe, a gente ama plantar, sabe, a gente tem que ter uma hortinha pra fazer, gente, né, alguma coisa, tipo, aguar, ter as plantinhas, ó, o tanto de alface. E aí, se você for comprar, tipo, por exemplo, na feira, né, sai muito mais caro do que você plantar. E quem mora na roça tem que ter sua horta, seja ela de alface ou de cebolinha e coentro, mas tem que ter, né, gente? Ah, pessoal, e olha aqui, isso aqui é alho. Tem esse pezinho de alho e esse outro aqui é alho, né? E, gente, olha o tanto que tá bonitinho. E quando eu estiver no ponto de arrancar aqui pra tirar o alho, eu vou mostrar pra vocês como é que é. Até eu tô curiosa. Mas é isso. Aqui embaixo ficou o nosso pezinho de pimentinha de cheiro. Que ele tá dando pimentinha, ó. Agora, olha ali, já tem uma ali.
coisa mais bonitinha. E essa pimenta de cheiro é maravilhosa, sabe? Aqui embaixo eu plantei, gente, isso aqui tudo é couve, né? E olha o tanto de pé de couve que tem. Aí minha mãe já tá preparando esse canteiro aqui pra gente poder colocar nossas couves aqui, quando eu tiver na época de mudar, né? Mas é isso aí. E olha o tamanho que tá esse pé de pepino aqui, ó. Ele tá enramando aqui na tela. E esse aqui é um pezinho de pepino. E vocês sabem que quando a gente morava na outra fazenda, a gente tinha, né, vários pés de pepino. E deu muito, muito, muito pepino, que tava até estruindo, né? E aí a gente agora plantou esse aqui. E olha o tamanzão que tá. Coisa mais linda. A minha mãe colocou algumas plantinhas delas aqui pra pegar um solzinho, né? Tipo, tem a samambaia, essas rosas do deserto, que deram muita flor. Agora parou mais, ó, de dar florzinha, né? Que elas têm a época de dar flor e parar também de dar. Mas é isso, ó. As alfaces estão lindas, os coentros, a cebolinha, estão tudo aqui. Aí, ó, agora eu vou aguar e vou mostrar aqui pra vocês, tá bom? Eu aguando elas, né? Que a terra já tá bem seca, seca mesmo. Que hoje o solzinho foi quente demais. Bom, pessoal, já aguei ali o canteiro com as alfaces, né? Agora eu tô aguando aqui a cebolinha. E, gente, eu aguei lá, utilizei 2 baldes de água, né? Porque hoje já foi muito quente. Quando o dia tá muito, muito quente assim, igual hoje, elas necessitam de mais água, né? Mas quando tá úmido, né, eu não aguo com 2 baldes. Apenas um já é o suficiente, tá? Aí agora eu tô aqui aguando a cebolinha, né? E olha só, pessoal, o tanto que as bichinhas estão lindas. E é isso aí, né, gente? Os coentros estão bem bonitinhos, bem verdinhos. Já estão bem grandes, porque a gente plantou recentemente. Era pra estar maior, só que como meu pai fez esses aqui no alto, pessoal, aí as plantinhas que estavam no chão, infelizmente, elas, a gente não pode, tipo, salvar elas, né? Porque já tava só a formiga. As formigas, elas estavam comendo por baixo, no caule das plantas, nas, tipo, nas raízes, sabe? E aí, toda vez, a gente aguava, aguava e continuava feia.
e tudo, né? Aí a gente fez esse daqui no alto, agora acabou, sabe? Ainda tem umas, de vez em quando a gente acha assim, formiga, só que daí a gente bate uma barragemzinha assim, sabe? Bem afastado dos pés das plantas, só pra não encostar, sabe? E aí acabou mais. Mas tinha muito. Aqui onde a gente tá morando tem bastante formiga. Eu acho que é por causa do tempo, eu não sei, né? Mas é isso, pessoal. Aí a gente utiliza barragem assim pra poder acessar mais um pouco, né? Aí meu pai também, a gente tá querendo plantar umas melancia, não aqui na nossa horta, né? Mas em outro lugar. E aí a gente, vocês viram que a gente tinha uns pés de abóbora plantado ali? Daí meu pai levou pra lá, pra plantar lá. Já tá lá, né? Aí, esse lugar, gente, é perto ali do curral, né? Quando a gente for lá mexer lá, que meu pai ainda vai, meu pai tá querendo plantar melancia, essas coisinhas assim que é o pé mais grande e rama, sabe? Porque aqui dentro do canteiro da horta aqui é mais pra plantar alface, cebolinha, coentro, essas coisas, né? Couve. Aí a gente organizou um lugar assim bem espaçoso para plantar tipo melancia, pepino, essas outras coisinhas assim, sabe? Abobrinha, e por aí vai, né, pessoal? E aí, quando a gente estiver por lá, tipo, mexendo lá, eu vou lá mostrar pra vocês. Agora eu vou buscar ali mais água pra terminar de aguar aqui, né? E também vou jogar um pouco de água ali no esterco que a gente pegou esses dias, pra a gente ir aguando, né? Eu vou ali mostrar pra vocês. Olha só, pessoal, aí a gente pegou desses aqui, ó, que são inteiros, pra depois a gente bater. Mas aqui tem muito, muito esterco, sabe? No curral mesmo tá cheio de esterco. E assim, a gente pega pegou esse totalzinho aqui pra gente ir aguando, misturando. Tipo, minha mãe gosta de colocar cinza também nas plantas, sabe? Aí a gente mistura tudo, ó, e vai organizando. Vocês estão vendo? Tem até cinza aqui. E aí, tipo, a cinza do fogão caipira, que a gente faz comida lá, essas coisas, a gente tira, traz aqui pro canteiro, vai aguando e vira adubo. E as plantinhas gostam, sabe, pessoal? Mas tem que ser, gente, cinza de fogão caipira, né? Porque tem pessoas que pega aquela cinza, tipo, do churrasco, né? Essas coisas. E ela tem sal, né? Então, na hora que coloca nas plantas, acaba matando as plantinhas ao invés de ajudar, né, gente? Pra elas ficarem bonitinhas. Então, fica essa dica aí pra vocês. E já tem até cogumelo ali pelo meio, já, que nasceram, né? E é isso. Aí, agora eu vou terminar de aguar ali a cebolinha. Vou jogar água aqui também, pra ir o esterco ir curtindo aqui. Até quando a gente for utilizar ele, né? Mas é isso. Bem ali, gente, é um pezinho de maracujá, porque esse aqui, ó, vocês estão vendo, tá completamente seco. Aí deu essas três chuvas, ele começou a ficar verdinho de novo. E aí ele tá voltando a ficar verdinho de novo. Ele só, assim, eu acho que se der mais uma chuvinha boa mesmo, sabe? Ele vai ficar bonitinho, sabe? Bem verdinho. E eu também vou ali mostrar pra vocês daqui a pouco as azeitonas, gente. Tem bastante, bastante. Daqui a pouquinho eu vou lá mostrar pra vocês. Aí eu vou terminar aqui de aguar a nossa hortinha, né? Aí eu vou aguar aqui os pezinhos de pimenta, as couve, e é isso. Aqui eu utilizo uma latinha de manteiga furadinha assim, que ela é melhor, sabe? A gente ainda não tem regador, mas tipo assim, a gente que mexe com horta um pouco pequena, não precisa, sabe? A gente assim, nossa, de um regador, mas é bom, né? Só que aí a gente fez isso aqui, ó. Furou aqui o fundinho da latinha de manteiga. E pra aguar, tipo, as plantinhas, né, gente? Olha só. E aí, ó, fica maravilhoso, ó. Vocês podem ver que a água sai igual um regador normal, né? E aí, vou aqui aguar essas cebolinhas pra ficar bem bonitas, crescer saudáveis, né? A gente também gosta de colocar, gente, adubo das galinhas, sabe? Esterco das galinhas, cocô dela, a gente torra, coloca no meio, fica muito, muito bom para as plantas. Ainda mais para cebola. A cebola ama, ama mesmo, sabe? Olha como é que tá esse coentro, gente, tá a coisa mais linda. Ó. E é isso, né? Vou aguar aqui bem aguadinho. O tempo tá meio assim, amassado para chover, não sei se vai chover. Se der uma chuvinha, vai ser bom, né, gente? Conte aí se na cidade de vocês também já estão chovendo. Por aqui já deu três chuvas. Uma foi no mês passado, duas nesse mês. E olha que hoje ainda é 10, né, gente? Então a previsão é de muita chuva aqui pro sul do Pará. Aqui quando chega esse mês, chove bastante, sabe? E aí, eu vou terminar aqui de aguar. Vocês estão vendo que a terra tava bem seca, né? Eu não aguei de manhã porque a
Tava bem úmida, porque a gente tinha aguado. A gente sempre aguou assim, nesse horário de tardezinha. Aí de manhã cedinho faz aquela... Tem aquele sereninho, né, pessoal, da madrugada. Bem fresquinho, sabe? E aí elas ficam bem úmidas, aí não precisa aguar. Porque se aguar também demais, acaba apodrecendo o pezinho, a raiz, né, da planta. E acaba matando. E aí eu vou terminar aqui. Já joguei dois baldinhos aqui também. Agora eu vou pegar os outros baldes ali pra jogar nas plantas mesmo. Os pés de pimenta, né? E é isso aí, gente. E olha só, os alfaces já estão tudo bem molhadinho. Já molhei aqui também. Olha só. Olha, a terra fica até bem linda, pretinha, né? E aí, gente, ó, vou jogar água aqui nessas plantinhas, né? Vou pegar mais água ali e jogar aqui também nas couve. E é isso. E essas couves aqui, gente, estão bem espertinho, como vocês estão vendo, ó. Bem bonitas, né? E aí, ó, a gente jogar uma água nela. Vocês estão vendo que com o furinho assim, ó, não amassa a planta, né? Por isso que é importante fazer o furinho, sabe, pessoal? Pra não matar a plantinha, porque a força da água pode quebrar, né, o caule. Ainda mais quando elas são novinhas, assim. E aí, eu vou agurrar aqui. Ó, deu bastante pezinho. Depois é só fazer as mudinhas ali pro outro canteiro, né? Daí fica top de linha. Ali é o outro canteirinho que a gente vai mudar elas pra lá, né? Aí, deixa eu jogar mais água aqui no pezinho de pimenta. Ó, jogar um pouquinho de água aqui também. Aqui tem duas mudinhas de pé de pezinho de pimenta, ó. E aqui a rosinha do deserto, né? Ó. Gente, aquilo ali no varal é roupa, porque minha mãe lavou um monte de roupa hoje. Daí tá espendurado ali ainda, que a gente vai tirar daqui a pouco, né? E olha só, as alfaces estão tudo molhadinha, a cebolinha também, as couve. Já molhei tudo, tudo. Tudo já tá bem aguadinho, né? Olha só. E aí é isso aí, né, gente? Já molhei aqui também, ó. A samambaia, as outras plantinhas. E o solzinho, ó. Tá assim, gente. Olha só. Olha como é que tá as nuvens aqui também, ó. Bem fechadinho. Acho que pode chover, né, gente? Hoje o tempo foi bem quente. E aqui é assim, quando o sol é muito, muito quente. Tem vezes que dá uma chuvinha maravilhosa. Olha só. Então é isso, né, gente? Já finalizei aqui, terminei de aguar aqui. Eu vou lá, gente, mostrar pra vocês como é que estão as azeitonas roxas, né? Que estão bem bonitinho, o pé deu bastante. Vou lá mostrar pra vocês. Olha só, gente, vocês lembram que eu falei pra vocês que isso aqui era um pezinho de azeitona? Aí eu mostrei pra vocês, tava cheio de florzinha, né? Agora já começou das azeitonas. Olha aqui, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Olha o tantinho que já tem por aqui, ó. Olha só. Azeitona roxinha, roxinha. E agora que ele começou a dar, gente, mas já tem bastante. As pipiras, os passarinhos também já estão comendo, sabe? Mas tem bastante, ó. Estão vendo aqui? Tem muito. Muitas azeitonas já por aqui. E olha o tamanhozão do pé, gente, ó. Bastante azeitona. Gente, aqui de tarde, sabe? Colocar uma redinha aqui é bom demais. A gente deita por aqui assim de tardezinha, sabe? Bem fresquinho o tempo, maravilhoso. Ainda mais com essas azeitonas por aqui. Aí que é bom mesmo, né, gente? E elas são docinhas, gente, mas tem que esperar elas ficar bem, bem pretinhas, sabe? Porque quando elas estão assim, elas ainda estão de vez. Aí você vai comer, elas ficam travando. Travando que eu falo, gente, é tipo quando você come o cajuzinho e não tem um negocinho assim, sabe? Quando você mastiga ele. É igual as azeitonas. Aí tem que esperar ela ficar bem, bem pretinha mesmo. Pra poder comer. Mas é uma delícia, gente. Olha só. E tem bastante já, ó. E é isso, né, gente? Aqui na roça é assim. Tem muita fruta, muita coisa maravilhosa. E olha como é que tá por aqui o dia. O caramelo tá ali. Por aqui tá tudo rasteladinho, a gente rastela direto, né? Aí sempre fica limpinho, né? E é isso, ó.
Então, meus amores, esse foi mais um vídeo aqui pra vocês, espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo bem simples, mas foi um vídeo feito com muito amor e carinho pra vocês, mostrando aqui a realidade da nossa vida na roça, né, pessoal? Eu espero que vocês tenham gostado. Gente, me ajude, tá? Deixando um like, comentando, assistindo o vídeo até o final. Que Deus abençoe grandemente cada um de vocês, o lar de vocês, a família de cada um de vocês, tá? Muito obrigada por ter me assistido até aqui, tá bom? E Deus venha fazer obras maravilhosas na sua vida, no seu lar, na sua vida, tá bom? Em tudo que você almeja e você quer pra sua vida, vai dar tudo certo. Deus vai te ajudar, tenha fé nisso, tá? Eu vou ficando por aqui com mais esse vídeo finalizado, pessoal. E ó o tanto de roupa que ainda tem aqui pra me pegar e dobrar, né? Hoje o dia foi um pouquinho cansativo, a gente fez muita coisa. E eu mostrei aqui um pouquinho pra vocês do que eu tava fazendo, né? Espero que vocês tenham gostado, tá? Então, gente, deixa o like, tá bom? Comenta, se inscreve. Muito obrigado mesmo a cada um de vocês que estão sempre por aqui me ajudando, me apoiando, tá? E é isso, pessoal. Então me ajude, tá bom? Sou de uma família simples, né, pessoal? Uma pessoa que tem a vontade, né, gente, de crescer aqui dentro da plataforma, tá? Então me dê essa oportunidade, tá bom? De eu estar crescendo aqui na plataforma, deixando o seu like, se inscrevendo, comentando. Vocês já vão estar me dando essa oportunidade de realizar esse sonho, tá? Que Deus abençoe cada um. Um beijão, até o nosso próximo vídeo. Se assim o nosso maravilhoso Deus nos permitir, e ele vai, né, pessoal? Louvado seja Deus. E é isso, tchau, até o nosso próximo vídeo, pessoal. E eu vou ali correr, pegar roupa e drobar, né, gente? E é isso, tchau pra vocês, tá bom? Fique todo mundo com Deus, até o nosso próximo vídeo.